Tá triste? Hã? Tô. Por quê? Porque o carro vai molhar. Deu grau no carro todinho ontem. Já vai sair agora, bate chuva. Bora bota pegar. Tá só o creme, meu velho. Tá o ketchup, mas o pezinho tá macio. Como diz o Ramonzinho, o creme que passa só tá o ketchup, Guguzinho, mas o chofer tá muito doido. É verdade. Meu Deus. O que aconteceu ontem? Falei, você não vai polir as rodas. Vai chover. E olha, vai chover. Olha, tu foi abrir o portão de casa e já tava chovendo. Meu Deus. Olha lá a carinha do Tuiz, ó. Olha a carinha do Tuiz. Ah, não falei aí não, senhor. Vou precisar de novo, quantas vezes vou precisar. Vai que eu vou andar na mudança. Vai que eu vou. É, meu velho. Agora tá apertado de costura. Olha lá, meu velho, olha aqui lá, velho. Olha o baú, doido. Volta, vamos ver a situação. Não, olha o baú. Mas tá vindo a da Salina? Mas tá vindo a da Salina? A bambiola. Ô, William, escreteiro, eu não mandei você mexer aqui não, meu velho. Você fez, você bambiou minha buzina. E o rolezinho que deu? Rebentou o fio lá perto da bodega. Mesmo? Mesmo. Aqui nós botamos nas alturas, né, mano? Pra arrancar fio mesmo. Rebentou dois fios. Eu não sei pra que esse povo da CB coloca esse fio baixo, né? Beleza. Ô, Gustavinho, aí me ligou. Gustavinho, vem cá pra ver aqui que rebentou o fio. Vai lá ver se vocês estão correndo atrás de mim. Acho é massa. Timba. Chama. Eu depresso. É a depressão do Gustavinho, é melhor, né? O Thiago hoje, ele tá parecendo aqui os mano, velho. A calça, eu tive que emprestar uma calça pra ele ali. Ah. Você sai a tenda, dá pra plantar batata. Olha aqui no fundo aqui, olha você ainda falou, só porque você falou que ia chover, olha o que aconteceu, nunca pegou. Nunca pegou uma chuva de jeito que nas entrega, velho. Não.
Hoje eu tô massinha. Olha aí, olha os baús. Meu Deus. O mal do povo é a língua. O que você tem me falar disso, Gustavo? Oi, senhor, nós conseguimos voltar com o caminhão pior do que o William entrega nós lá no barracão. Depressão, hein, velho? Oh. O cara acabou com as águas da garrafa d'água, só. Mas fica sem água, mas não é um absurdo. Camelo fica 7 dias sem beber água? Você é igual o Camelo? Como é que você sabe que fica 7 dias? Ué, porque ele mora. Ué, o Camelo mora lá no. Aí, deu sorte que achou uma torneira. O Camelo mora lá no deserto, onde que vai achar água, Thiago? Uai. Vai. Por isso que eu falo, como é que ele sabe que é 7 dias? Vai queimar? Eu vou ajudar esse aqui, ó. Gostava de você, cara, mas você jogou uma maldição. É, galerinha, virou o dia, né? Bora ali levar o caminhão na oficina ali, acabar de dar uns retoquezinhos aí. Conferir o molejo, acho que o pino de centro tá quebrado, o caminhão tá andando todo torto. Conferir alinhamento, virar uns pneus, tal pá. Porque carro de painha tem que dar manutenção. Painha aqui é aborrecido, não só com estética, mas também com manutenção dos carros, né? Então vamos levar ali. Ver se nós conseguimos regular aquela bolsa do suspensor do truco lá também, que tá, tem hora que tá vazando, que nossa senhora, na hora que levanta aí. E ajeitar o carrão, que dia 19/12 agora tem um evento pra nós estar indo lá no carro Paranaíba, a galera do grupo lá do carro lá, convidou nós pra estar indo lá no evento deles lá, e quem vai é nós, não tem preguiça. Falou, galerinha do meu agrado, bora! Bora cuidar que tá ficando de noite. Pegamos um monte de bar de chuva, damos tapa nas aldeiras aqui, pelo menos pra levar o carrão nas oficinas aí. Ó o meu time, viado, ó. Ó o meu time. Ai, da galinha. Então fica assim. Aí você vem trazer o caminhão no moleiro, meu velho. O caminhão não entra no moleiro, não. Olha lá. Garro. Ainda bem que eu vi antes de arrebentar. Mãe da galinha. Bora botar pegada. Bora, Gustavinho. Não, eu boto fundo mais, tá? Hã? Ai. Olha lá, ó. Tem que puxar pra cá, burro. Aí. Fala pro povo que você tem um probleminha. Probleminha tem o patrão. Por quê? Olha aí. Ah, esse é porque nós vamos entrar, o caminhão vai ficar aqui. Como é que é na rua? Hora que nós arrebenta o cio, papá. Papá. Ô. Vai dar conta não, síndrome. Aí, ó, até que enfim. Ó, que arrebenta o senhor na rua, que o patrão faz? Só faz conta que não viu. Popó! Tchau, obrigado. Olha, William no. Fez isso aí, essa semana arrebentou dois fios. William? Foi. Ei, William, bicicleteiro. Só escuta. E o Thiago, ai, não te quer lá em vai? Errou o lugar. Ah, papo. Volta lá pra ver se os caras estão atrás de mim. Cuida! Dando uns quebra? É, dando uns quebra, tem que andar a malha de noite. É foda, hein? Você tem carga certa? Hã? Você tem carga certa? Tem. Porque isso aí não tem plataforma que você possa... É só na enviadeira. Só na enviadeira? Ah. Ei, Toias. Não entra nem em qualquer lugar lá pra você ver. É só de frente.
Mexendo nos freizinhos aqui no baiano, freio guia. Tocando o barracão dele aí. Fazendo estrutura nova aí, ó. Olha o choque nós aí. Dá só uma olhada por dentro. Pode olhar lá, chefe. Ah, tem que mexer nela. Ela tá igual motorista, coisado. É, tá dando falhas. É a diferença do original. Vamos pra chinete. A oficina do Bahia Nova agora, velho. Mexendo com ar-condicionado, freio. Violento. Baianinha. Ah, Baianinha. Aí galerinha, tamo aqui com nosso amigo baiano aí, ó, dos freios aí, ó. Pessoal. Aí, mandar um recado pra vocês aí, manda aí, baiano. E aí, pessoal, beleza? Nós estamos aí com o patinete aqui dando um grau no freio de botão aí. Pessoal passando aí na região aí, Passo Minas. Na preferência, isso a gente tá com mais de 25 horas de mercado. E agora com a novidade, ar-condicionado também, viu, pessoal? Deixei com ar-condicionado aqui. E arrumou uma oficina nova aí, grandona aí, pessoal, aí pra caber muita carreta, né, baiano? Positivo. Atendeu o pessoal aí. Positivo agora. Falou, gente. Galera. Praça. Tá marcando o Instagram do baiano aí, pessoal. Aí tá fortalecendo aí. Acompanha lá e segue lá no Instagram dele. Tamo junto. Valeu, um abraço. Sim, e aí, rapaziada, salve. Eu tô mostrando pra vocês aí mais uma vez aí, eu enchendo o estoque da loja do GFM. Pessoal, eu posto de novo a respeito da loja GFM. O pessoal, muitas das vezes, eu postando, ainda me pergunta, mas como que faz pra comprar os produtos de GFM? Além dos vários pontos de apoio que a gente tem espalhado aí no Brasil, eu vou citar um pouco, que é a loja de GFM, que é a principal aqui em Patos de Minas. Também temos em Uberlândia, lá no ponto de apoio do Dedéu. Só de você digitar ponto de apoio GFM e Uberlândia, que o Google Maps já joga lá direto. Também temos Poço Cachucha em Luz, na BR-262. Vagalume de Belo Horizonte vende também, só que ele vende dentro do carro. Temos no posto De Anjo, no Timóteo Acessórios. Temos no posto União, chegando em Salinas, da BR-251. Quer ver também? Temos em Planalto, Bahia, na BR-116. No Maicon Pinturas, em Jupi, no Pernambuco, perto de Garanhuns, entre Garanhuns e Caruaru, no nosso amigo Ben 10. Só digitar Ben 10 GFM no Instagram que sai. Andressa Polimentos. Temos vários outros que pegam até com o pessoal da loja GFM mesmo. Só que eu não tô lembrado. Depois eu vou fazer um vídeo para vocês aí especificando direitinho onde que são os pontos de apoio de GFM, beleza? Eu tô mostrando para vocês aí algumas coisas. Aí, então vamos lá. Camisas femininas. Minha rodinha do caminhão. Ganhei uma roda de caminhão de alumínio do Timóteo Acessórios. Pra tá colocando uma mangueira aqui em casa, aqui que eu tô acabando de construir, né? Tô morando na casa aqui, porém não tá pronta. Parte externa, só interna. Temos aí as camisas modelo da bandeira, vermelha, azul e verde. O bonézão do nosso amigo Fabinho já disse, deu pra mim. Temos camisa gola polo. Que vocês não reparam a bagunça, não, nós é meio bagunçento, né? Quer ver? Camisas tamanho P. Aqui tem camisas tamanho P, M, G, GG, XGG. Essas aqui chegaram agora de criança. Porque tem muita pessoa que tá querendo presentear aí as crianças aí agora no dia do Natal. Temos moletom, tá aqui dentro aqui, essas cachaiadas aqui, porque eu uso pra embalar, pra tá enviando ponto de apoio. Os moletom tá aqui dentro. Aqui temos bodyzinho de criança, petitinho, criança recém-nascida, que gracinha. Bandeira de lona, bandeira de pano, chaveiro, máscara. Aí, estamos cheios de máscara aí do GFM, vários modelos. Deixa eu ver o que é aqui. Adesivo de para-brisa de caminhão, de carro. Aqui é bandeira de pano. Aí. Adesivo, cartela. Vários modelos de cartela aí, ó. Aí, ó. Vários modelos diferentes. Deixa eu ver o que mais, galerinha.
Ah, temos touca normal, touca do modelo Chaves, aí eu também. Bolsinha, que tá aqui em cima aqui, ó. Chapéu Marcato, que é aquele, nosso é original, tem 10 anos de garantia. Boné, só que os bonés estão lá em cima, aí, boné do GFM. Ah, e eu também fiz uma novidade agora, eu peguei o câmbio do patinete e mandei fazer um boné com o câmbio do patinete, ó, 6 marchas. Aí, boné todo em camurça, pensando no boné top, aí. Pra você que tem interesse aí, é só chamar no Loja GFM. Temos vários outros modelos de boné, tá lá em cima, tá uma bagunça aqui em casa ainda, igual eu falei, tô de mudança ainda. Esse boné aqui, ele é refletivo, a barreta. Falou, galerinha, então é isso aí.